Ah, King. Mas ainda não sou nem um caso para dizer. Caso eu não gosto, biga que não coagem. Chama do mito a ser chamado King. Ah, nem move. Move. Conheço nem um caso. Muito você é gambago. Ah, King. Mas nós zio antes bude King. Muxam caso. Nem move. Muxam caso. Muxam caso. Eu nem um caso nem mamruzos bangani.